Ai, eu te amo, as mensagens com ele assim rápido, que boné, as vezes boné manda. Ah, pera, tu an... falava isso todo dia, já só te amo, mandar uma mensagem, creio, eu te amo nas mensagens. Ah, pera, não te falava ouvir, era. Não, também soltou e consultou mensagem rápido. Na pera, pera, pera. Afinal, o bebê, o bebê falava a mim, o bebê ficava no telemóvel, microfone, na, na, calheta, tanto tempo, pera. Ai, ninguém merece. É, é, é sempre assim, era? Né? Hoje em dia, tudo de gente uns robôs assim. Vou te convidar para não tomar um café, te lato, tá um te dar uma mensagem assim: bate te tu vi, tu vi. Pera, me só responder essa mensagem. É assim que não está. Telemóvel. É ah, te Entre um telemóvel e presença de uma pessoa, amiga. Não, pode então, dar atenção à Julieta. Oh, olhos nos olhos, vamos podemos conversar. falar vamos sobre a etiqueta secosa do se telemóvel em ambientes sociais. Ora, que boto uma boa amiga, uma boa família, que boto me um ambiente sabe? Meu Deus do céu, te esprondra de ou oh, não, Yara, ele é um, um falto de etiqueta a todos os níveis, um falto de respeito. Vamos dizer assim: boto num ambiente, mas pessoas que bote com cheia, amizades, ou mesmo moda onde, como é uma coisa tão feia, na estreia de que ele filma Os Dois Irmãos na Assembleia Nacional, tinha pessoas lá que estavam tá, nem aí para filme, na internet, lá de falar na telemóvel, que eu presta atenção no filme, estou um lugar com a outra pessoa, estava tá, a gostar de ter estado lá. É verdade, Julieta, Bom dia. Obrigada por mais uma oportunidade para uma conversa, onde que de facto hoje não tem que te pergunta até que ponto que não se vive a vida real, o offline, não se conecta verdadeiramente com pessoas que não te ama, que não te aprecia e não está mais focado naquele mundo virtual, não está presente, ou seja, marca pessoal. No querer deixá na nossa vida, do dia a dia, na realidade, ou apenas no querer projeta uma imagem que está chega muitas vezes antes de nós, através, por exemplo, de redes sociais. Portanto, hoje, fala de telemóvel, não é apenas fala daquele dispositivo, daquele instrumento que Papara, está permitindo estar ligado, atende, fazer chamadas e estar conectado porque não se está precisa. Hoje, se calhar, no DEB repensa no futuro. O desafio é que relação que no tem com o telemóvel? Até que ponto que relação que no tem com o nosso telemóvel se está te ajudando a projetar as imagens pessoais, se está ajudando a conseguir nos objetivos, se ajudar ajudando a, a alcançar resultados e ações? Porque é verdade, no futuro, não sabe de vantagens como tudo de telemóvel. Aliás, é um instrumento de trabalho, é um instrumento que está possibilitando e fazendo negócios... Ele é um instrumento multifuncional para. Quem que sabe efetivamente ter aproveitado dele, principalmente aquele acesso à internet. Mas também não tem é? que hoje, uma telemóvel também, pode ser um instrumento que está destruindo nossa a carreira, nossas relações, nossa proximidade com pessoas. Então, o desafio é: como é que mensa usam a telemóvel, qual é a relação? Não está numa reunião de trabalho, não está participativo está concentrado na quantos projetos de minha colega, envolve naquele assunto, tenta dar o um máximo, a minha preocupação, entra na sala, antes de a reunião começa, já me faz logo aquele selfie, onde não está divulgando a mostra, mas lá começa uma reunião muito importante. <laughs> e, ou pior, continua na, na, na internet, lá fala com outra alguém que está prestando atenção na E naquilo, ao longo da exposição do assunto, enquanto Julieta está depois de muito esforço, está apresenta aquele trabalho. A mim, exatamente, eu sou preocupado por online, consultam uma mensagem de que verdadeiramente tenta e compreende a essência daquele projeto daquele, e a importância daquele assunto para e vida empresarial e não só. Estou naquele momento, pergunta, a mim, enquanto profissional, Enquanto alguém que demonstra responsável, seriedade e participativo na reunião, não se de facto minha participação útil naquela reunião? Ou não se terá a oportunidade de mostrar sim? A minha pessoa que se acompanha aquele assunto, me dá boas ideias, me participa, no faz e trocas e não sei, com maior riqueza daquela reunião. Ou seja, eu percebi, mas não se nunca pôde desperdiçar a oportunidade que vira a te no mundo real não mostra valor de nossa pessoa, no contribui para crescimento, para valorização de nossa entidade, da organização onde que nos está, é muito importante, sim, é verdade, da visibilidade às nossas ações, é importante para a empresa, para pessoas de fora, sabe, por exemplo, naquele momento. Para isso, tem uma equipa de relações públicas, por exemplo, que pode fazer isso. Para além de e, equipa de relações públicas que nas pequenas organizações públicas tem, e a nossa comunidade promove atividades de nosso trabalho no serviço. É bom não fazer aquele, sim, mas no equilíbrio, Julieta. Por exemplo, nesse caso concreto, qual seria, se calhar, então, um procedimento mais correto? É verdade, um pôr antes da não, reunião. Ter um secretário, mostra, que podia fazer mostra, isso, nesse não? momento, se estava a acontecer uma reunião, mas enquanto um salão para entrega com paixão, para acompanhar trabalhos. Para a verdadeiramente que só contribui para aquele projeto, de que sede, daquela sala, nós tudo que está lá, que foi envolvido, daquela contribuição e logo não reforça, reforçando imagens, nos nosso posicionamento. Portanto, se me encaminhaste daquele móvel, naquela reunião, ele é que você está acrescentando um valor naquele momento, a minha preocupação deve ser entra no espírito de trabalho. Exato. Esses exemplos e muitos outros. A nota fala de exemplos e não exemplo no campo profissional, mas também nota, não está um exemplo na campo familiar, na campo da amizade, que às vezes mora hora não faz aquele brincadeira ali no início. Bota convidada para um beito um café, bota convidada para não um para a casa, não está caraquinha na ponta de sofá, na telemóvel. Que ali, e na campo social e ainda na campo mais íntimo, se calhar até condição, e consequências é muito maiores. Exato. Porque você está fisicamente presente. Mas porque se te desfruta de aquele momento, porque se te reforça bolassos, porque se te conecta verdadeiramente com aquele pessoa que está à frente, não será um almoço de negócios ou não será um almoço de convívio, em que ele um grupo de amigas, no centro conversa, cada um preocupado para ter aquele melhor foto, para mostrar-me no mas verdadeiramente, a mim que para vir para ver a Julieta. É verdade, ontem aquele assunto que eu tinha para tratar, eu consegui resolver, uhum. o filho é está bem direito na escola, ou seja, mostra a importância da pessoa e não apenas que o ato serve somente para depois mostrar a parte virtual, mas está acontecendo. Ou seja, não está mais focado, muitas vezes. A uma vida uh, corrida, uma agenda preenchida, uma pessoa de sucesso, de grandes conexões. E nãoque se de reforça aquelas conexões, e mais importante é a pessoa, é um diálogo, é uma presença de uma pessoa para pessoa, min está cubô num almoço. Então, não tem no e vantagem de situação. e o mais grave às vezes se passa no campo profissional. Um encontro de almoço de negócios, onde a empresa tacou com colaboradores, para bem com uma missão bem concreta, por exemplo, ficha um projeto, um negócio com um grande parceiro. Também que representantes sentam-se à mesa, se está mais focado, desculpe um momento, só está mais da mensagem, entende um chamado importante de que vende aquele projeto com Não. paixão, com alma, responde tudo de dúvida de que parceiro e depois de repente, Julieta, o que é que acontece? Um que os membros e representantes da organização tá pedir desculpa folha infelizmente tem que também rapidamente de casa vai. Julieta, pouco depois, botava a casa de banho, botaste aquela pessoa, sona -self, só na na né? frente de casa de banho, oh, para mostrar, mas não As pessoas já, um já um febre, depois, né? Tá e depois, bem para trabalho, que infelizmente, não, o mais grave, é falar, chefe, hoje, infelizmente, caramba, não fiz a contrato com aquela empresa. Então, foi coisa é que passa, estava tudo bem encaminhado. O pior é que aquele profissional, é cativo tive consciência, mas o uso que dá na telemóvel que ajuda-lhe profissionalmente, em vez de reforçar a confiança de que parceiro na instituição, mas profissionais que são sérios, competentes, que podem confiar, que pode avançar com o projeto, eu hoje é hoje uma pessoa que está mais preocupada com outros assuntos do que os o une, faz aquele casamento com aquele parceria. Yara, esse assunto ali tem muito que se lhe diga, né? Essa questão ali está muito em voga agora, toda a gente quer de facto fazer essa promoção virtual, a gente esquece ou descura um pouco do real. Para não terminar rapidamente, porque nós temos já lá também, tá o que você gostaria de aquele alguém que se viciar na sua telemóvel, um dica rápida, tanto para a sua vida profissional como para a sua vida pessoal? Rapidamente, Julieta, é para não perguntar sempre, um desafio móvel um satélite uso apenas de sua utilidade funcional ou, sem dar conta, são um escravo de telemóvel. No trabalho, colegas está aqui hoje com o móvel na mão, logo está percebe, que não está a usar o móvel para fins profissionais, ou é para um ouvir música, ou é para um julga, ou é para um consulta, Ou seja, nós, principalmente, Julieta, da área de comunicação, o desafio é esse. Mostra claramente mas tem que não tem móvel, mas não está um uso profissional. É só ajudar no trabalho. E não é apenas, mas não tem que dependência de móvel. E com... Concretamente, linha, né? exato. E <laughs> concretamente, por exemplo, a mim, um de que dos truques que a gostava de partilhava com nós e telespectadores é todo momento eu pergunta, meça de aquele móvel? Verdade. Por exemplo, a mim não se estava um encontro. Não se estava uma reunião, um camisa de móvel, não deixava secretária. Não se estava um almoço, um convívio com amigas. Para que a gente também tá chegando a pôr o móvel logo, a mesa, assim. Aqui, para confirmar uma antiga, Quase móvel de digo, ou seja, o momento em que tu aqui colega, hoje no telemóvel, tu te percebe, já, se te faz algo que se tu algo que está te complementa o seu trabalho, e não que ato de estar com o móvel sempre presente. Portanto, o minha desafio pessoal é que todo dia, está que com o telemóvel, para em verdadeiramente verdadeiro reforça em relações profissionais, é para maior, essa te trazendo vantagens profissionais e não porque é um hábito que diante, não tem, então, Tenta, vá uma conversa, um café com o ministro. Móvel muito na bolsa. Yara, muito obrigada para aqueles dicas que você traz ali. Não te esperar que vou lá na casa que viciar no telemóvel, moram-me. Bota com sub, ter aproveito dele, porque prejudicou nem a nível profissional, nem, nem a nível pessoal, ok? Faz bom uso de telemóvel e bom uso de tempo que você